Bem-vindo ao Café com o Júnior. Aqui eu tomo um cafezinho junto contigo e respondo uma pergunta de uma pessoa que está tentando se tornar um programador júnior. A gente pegou essa pergunta lá do nosso Instagram, da caixinha de perguntas, e ela é: quando eu posso me candidatar a vagas de júnior? Já sei HTML, CSS, JS, React e bancos de dados. É suficiente? As pessoas costumam fazer muito isso aqui. Listam várias tecnologias, várias linguagens que elas sabem, como se isso fosse um ponto positivo, né? Elas falam, eu sei muitas coisas, então eu deveria conseguir uma vaga de júnior, correto? E a resposta é não necessariamente. Precisa entender de uma vez por todas que não é sobre a quantidade de linguagens, de tecnologias que tu conhece na teoria. É muito mais sobre quanto tu consegue demonstrar para as empresas, para os recrutadores, que tu tem a habilidade necessária nessas linguagens para conseguir trabalhar lá dentro, para conseguir preencher essa vaga, né, que está sendo ofertada. Porque eu posso colocar lá no meu currículo que eu sei 10 linguagens de programação diferentes, né, mas isso não significa que eu consigo desenvolver um projeto nessas linguagens. Pode ser que eu só saiba a teoria. Consequentemente, pode ser que eu saiba aquilo de uma forma muito superficial, porque se tu nunca praticou, provavelmente tu não aprendeu de forma profunda. Então, no fim das contas, é praticamente como se eu tivesse enchendo linguiça, né, que nem a gente chama, colocando um monte de coisas ali para parecer que eu sei mais do que eu realmente sei. E claro que é muito mais trabalhoso tu provar que tu sabe realmente fazer projetos, né, projetos do mundo real, que a gente chama, que as empresas realmente vão querer ver, né, vão se interessar por aquilo. Muito mais complexo tu vai gastar horas, dias, semanas para conseguir desenvolver um projeto para colocar no teu currículo, no teu portfólio e demonstrar que tu sabe programar. Mas é exatamente nisso que tu tem que focar, fazer bons projetos. Porque é isso que vai te fazer conseguir se sentir confiante para buscar as primeiras vagas. Então, em resumo, se tu sabe a linguagem X, Y, Z, no fim das contas isso não interessa muito, tá? Pode até ser que tu consiga uma vaga de programação só falando que tu sabe essas linguagens, mas é muito mais difícil, né? O que facilita mais é tu realmente fazer projeto. Então, coloca no teu currículo projetos que tu fez usando o JS, projeto que tu fez usando o React. Então, isso sim vai fazer com que dê um peso maior para as empresas, elas vão saber, vão entender que tu tá mais preparado para aquela vaga do que uma pessoa que só listou ali o que ela sabe e não consegue demonstrar isso na prática. Espero que isso ajude vocês a mudar um pouco essa mentalidade de eu sei X, Y e Z, eu tô preparado. Não é isso que tu tem que pensar. Tu tem que realmente olhar pro teu currículo e ver se tu tem bons projetos, porque o recrutador vai olhar isso. Então tu tem que olhar com um olhar de um recrutador mesmo, né? Entendendo, ele consegue demonstrar que ele tem as habilidades para trabalhar na minha empresa, então eu vou contratar essa pessoa. Essa é a mentalidade que tu tem que ter. Beleza? Espero ter ajudado. Não esquece, segue a gente aí nas redes, no Instagram, no YouTube. A gente tá em todas as redes como Dev em Dobro. Em todas as redes a gente produz conteúdo que te ajuda a conseguir o teu primeiro emprego como programador iniciante, tá? Um programador júnior. Até a próxima.